Estamos começando mais este Tendência Entrevista, então, e hoje nós temos aqui na nossa janelinha do lado o secretário de Saúde do município de Imbé, o Thierry Zemerim. Na semana passada nós tivemos aqui Luciano Saltiel de Tramandaí. Os secretários de saúde são os profissionais, né, dos municípios, né, e suas equipes é quem está tendo esse primeiro impacto do Covid, né? O pessoal dos hospitais, as secretarias de saúde. O secretário Thierrys tem feito aqui no município de Imbé um trabalho louvável. Aliás, os secretários, de um modo geral, têm saído muito bem com os recursos que dispõem. E hoje o secretário vai falar com a gente sobre estes tristes dias que nós estamos vivendo no nosso litoral norte e no Brasil inteiro, de uma maneira geral. Secretário Thierry Zemerim, seja mais uma vez bem-vindo aqui no Tendência. E como está a batalha contra o Covid-19 em Imbé? Boa tarde, Cláudio. Boa tarde aos nossos internautas que nos acompanham no Tendência. Pois então, Cláudio, não está fácil, né, a nossa luta aí, vocês que nos acompanham diariamente, que acompanham as notícias publicadas nas redes sociais do município, que acompanham de perto o nosso trabalho, estão tendo noção, né, do nosso dia a dia. Que não, né? Eu saio agora de uma reunião com o prefeito, onde a gente debate diariamente, né, sobre as ações e medidas, né, que tomamos e tomaremos diante da pandemia. Então, é uma luta árdua, né, diariamente, a favor da vida, né, tentando, cada dia que passa, a gente melhorar um pouquinho o nosso sistema de atendimento, melhorar um pouquinho o conforto para os nossos pacientes e também, né, junto aí, caminhando ao lado aí a nossa vacina, que começa a chegar de uma forma um pouco mais acelerada agora esta semana. Então, é a nossa luta diária, né, a favor da vida. Muito bem. Imbé recebeu mais doses da vacina, como todos os municípios, essa semana. Quantas doses, secretário? O senhor tem esse número? O senhor recebeu desta vez? Sim, a gente recebeu no dia de ontem em torno de 200 doses para a segunda dose, para a dose 2. Uhum. E hoje, inclusive, o nosso veículo do município está lá com a nossa profissional da Secretaria de Vigilância Epidemiológica, foi lá fazer a retirada de mais 800 doses. Ó, que maravilha. Ah, isso vai nos dar um apoio, né, para essa semana aí nós enfrentar, né, aplicação diária. A gente tá vacinando a faixa etária de 78 e 79 anos, que iniciamos ontem. Uhum. Fazendo um pré-agendamento nas salas de vacina, evitando aglomeração. Fizemos no final de semana também um drive-thru no sábado, somente para a segunda dose de quem ainda não foi vacinado. Então, a gente tá seguindo, né, Cláudio, assim, as orientações do Ministério da Saúde. Conforme vêm as doses, a gente amplia, uhum, a nossa linha de pessoas vacinadas. Eu vim agora conversando com o prefeito a respeito disso também, que eu sinto o nosso litoral, ele desfavorecido em respeito às doses, tá? A gente tem uma população que desde o início da pandemia ela teve um aumento considerável e não está sendo levado em conta, tá? O prefeito vai levar esse questionamento agora, junto aos outros prefeitos e a 18ª, porque proporcionalmente a gente não está recebendo as doses como deveríamos receber. Então, assim, a gente vai vacinando, né, conforme as doses vêm, mas, como diz o ditado, aquele que não chora não mama. Não, mano. Então, hoje o nosso prefeito já vai... Por favor, pode seguir. O nosso prefeito já vai contatar a 18ª aí, fazendo esse questionamento, né? Sim. Porque o nosso município, Cláudio, para ter noção, assim, só quando a gente fala, às vezes parece que não cola, né? Pelo IBGE, no Imbé, tá sendo feito o cálculo de distribuição de vacina e também todos os outros cálculos que é feito de distribuição, né, até de numerários financeiros aí, uhum, para o município.
é feito em cima do IBGE, que hoje, pelo IBGE, tem 23.271 pessoas, Nunca tem tá? muito mais. E eu fiz o levantamento hoje de pessoas cadastradas com o cartão SUS do nosso município, tem 43.508. O Então a gente dobro. tem mais de Mais 20 que o dobro. mil cartão SUS do que indica o IBGE. Então tu imagina só a nossa situação, como a gente fica. Vacina vem contabilizada em cima dos 23, recurso vem contabilizado em cima dos 23, mas o atendimento a gente 40 mil. presta para 43 mil. Então, assim, não tá fácil, viu? Não, não tá fácil. E a gente não pode aqui, né? Aqui tem que deixar bem ressaltado que o ex-prefeito e o prefeito atual, eles sempre investiram com força em saúde, Pesado. deixando de fazer qualquer outro tipo de investimento para investir em saúde. É. Então, assim, não tá fechando a conta, tá? O Estado, ele tem que olhar Mas com isso um não é olhar novidade, não é, secretário diferenciado. Thierrys? Não é novidade. Oi? Isso não é Não, novidade, não é, secretário? Isso desde os é tempos que não novidade. tinha isso aí, os prefeitos já gritavam: olha, o Rio Grande do Sul se muda para o litoral norte, vem de muda para cá, novembro, dezembro, Exatamente. janeiro e fevereiro. E nós continuamos recebendo as mesmas parcas parcelas de ICMS que retornam ao município. O repasse de verbas Exato. é desse tamanho. Tem anos que eles até ameaçam a terminar com a Operação Golfinho, aí uma gritaria dos municípios litorâneos, volta tudo atrás. Mas eles fazem. Claro. É impressionante, não é, essa questão da distribuição de recursos. O senhor sabe que uma vez eu ouvi um deputado numa reunião da FAMURS, eu sempre repito isso e até digo aqui o nome do deputado, que é o deputado federal Alceu Moreira, né? E ele disse na reunião da FAMURS: olha, para os prefeitos, vocês acham que tem pacto federativo no Brasil? Não tem pacto federativo, não. Quem achar que tem, me prove. Esse pacto federativo brasileiro é um negócio meio estranho mesmo, né? Não funciona. É verdade. Os É. municípios tornam-se províncias que têm que se virar com os recursos que têm. Quando vai lá pedir um dinheiro, é aquela choradeira, aquela coisa. E agora o senhor E diz a aí. gente sofre um impacto aqui, É. viu, Cláudio? Olha Sim. só, vou te dar só um exemplo, tá? Vou te dar um exemplo. Eu já te dei um exemplo da vacina, mas eu vou te dar um Sim. outro exemplo que está nos acontecendo diariamente, tá? Transformamos a nossa policlínica, né, parte do nosso corpo da policlínica, para poder melhor atender os pacientes. Transformamos ela em policlínica COVID ali também, né, Sim, 24 sim. horas que estão fazendo atendimento, e onde temos diariamente pacientes que ficam internados, entre aspas, né, eles ficam internados aguardando leito, né, Sim. seria para ficar 24 horas no máximo. Já ficou o paciente conosco 14 dias aguardando internação, tá? Fica, só que a gente não recebe por isso, viu? Quem recebe o recurso do Ministério da Saúde do Estado são os hospitais. Por exemplo, para nós entubar um paciente, nós que temos que adquirir a medicação, para manter o paciente sedado, nós que temos que O adquirir que é a caríssimo, né? medicação, que é caríssimo. Esta semana o Estado abasteceu os hospitais com os kits de intubação, E os correto? municípios não precisam porque ninguém está Nenhum doente. pronto atendimento recebeu. Não é justo com o município que Impressionante. não tem hospital, que tem apenas pronto atendimento, porque quem faz o primeiro atendimento, que acaba ficando com o paciente intubado 3, 4, 5 dias, é o município. E quem recebe do Ministério é os hospitais. Então também não é justo isso com o município. Na hora de receber um kit de intubação, quem recebe é o hospital. Mas na hora de intubar, primeiro quem intuba é o município. Então isso não é justo conosco também. E para o hospital também é ruim, porque se o município não atende bem aquele paciente, quando ele chega lá no hospital, enviado pelo município, quando abre a vaga, ele já chega num estado deplorável. Muitas vezes Chega há um sem chances. desperdício, né, de recurso, porque aquela criatura chega ali, aquele paciente chega ali, e ele vai ser entubado, ele vai ser tratado bem, mas ele já chegou ali fadigado, e aí vão gastar aquele recurso técnico nele e ele vai morrer. Não é? E ele vai morrer E ele ainda. vai morrer. E a gente teve esses exemplos agora, né? De É. 3 semanas para cá, o aumento que teve com o O número de aumento que óbitos, teve. com Eu vi um essa nova médico, o senhor variante da sabe que eu vi doença. um médico do Distrito Federal, que até houve um questionamento aí nas redes sociais, como é que o médico diz isso? Ele dizia assim: chega para nós uma pessoa que vem do sistema primário, que são as UPAs, né?
e os postos. Aí a pessoa, lá eles têm pouca condição de atender, estão fazendo o que podem e já passaram do limite faz tempo. Aí o cara chega aqui pronto para extrema-unção, ele chega para morrer, já chega num estado muito difícil, nós não temos vaga. Mas a gente não deixa de atender, bota aquela pessoa no respirador, bota os insumos, trata ela. Diz que de 10 tratados está saindo 3 de lá, secretário. E eu acredito, né? E a mente pelos números é isso que mostram. É. Três ou menos, Ou tá? menos, tem Três ou localidades menos, que o menos. Em resto. Brasília é de 10 é 3. É. Então eu digo assim, viu, Cláudio, que deveria, né? No mínimo deveria ter um olhar diferenciado para esses municípios litorâneos que têm faixa de praia, que recebem, tá? E aqui a gente recebe de braço aberto, o nosso veranista sempre Sempre. recebeu, porque é aquela pessoa que também movimenta a nossa economia. Claro. Só que na hora, né, na hora do Estado fazer a divisão, tanto da vacina como de recurso, ele deveria ter um olhar diferenciado para os municípios de faixa de praia, onde as pessoas elas vêm com força. A gente vê todo final de semana aquele Eles nem movimento foram na embora esse ano. Freeway, Eles não nem foi voltaram. embora, exatamente. Estão Daí aqui. agora o seguinte, o recurso nosso é o mesmo, né? A gente recebe pelo IBGE, as vacinas vêm pelo IBGE e não é essa a nossa E realidade. fica bom para o Nossa realidade é governador. completamente outra. Fica bom para o governador. Não que ele vá fazer isso deliberadamente, claro que não, mas fica bom para o governo do estado. Quer dizer, ele se alivia, Cômodo, né? né? Cômodo, né? Porque ele Cômodo. se alivia, né? A pressão vem para cá. Exatamente. E aí lá diminui. Não é que diminua muito, mas veja bem, se todo mundo que está hoje aqui no litoral, que adoeceu aqui, internou aqui, tratou aqui, e infelizmente os que aqui faleceram, se estivesse lá, a sobrecarga estava lá. 30 anos atrás não teria estrutura aqui, eles iam se obrigar a ficar lá. Aí sim Ficar ia ser muito, lá. ia ser muito pior no Rio Grande do Sul. O Rio E tem Grande outra, né, não Cláudio? aguenta. Será que o Estado não se pergunta assim, ó, como que Porto Alegre está vacinando 70 anos, aqui no Imbé, por exemplo, estão vacinando 78 e Shangri-La está vacinando 82? Será que não tem alguma coisa errada? Claro Por que que tem que a eles não distribuição. seguram? Por que que eles não seguram e não equilibram? Não equilíbrio, não teria menos conflito se todos os municípios levassem a mesma faixa etária? Entendeu? Eu acho que falta uma mão do Estado para organizar isso aí e dizer assim, não, gente, nós só vamos mudar a faixa etária de idade quando todos os municípios concluírem. Tá, mas por que que o município não concluiu? Porque a vacina não chegou para ele lá, ela chegou em menor quantidade. E agora, secretário Tcheggs, tem esse consórcio que parece que o município de Embé foi um dos primeiros a aderir quando começou os consórcios, né? E as grandes cidades do Rio Grande todas também se consorciaram as regiões. Existe esse consórcio. Lhe pergunto, como é que está essa tratativa? Os municípios vão conseguir adquirir as vacinas via consórcio para vacinar suas populações ou para melhorar a vacinação? Cláudio, esse é o nosso anseio, né? O município do Imbé, eu vou falar por Imbé, tá? O município do Sim. Imbé está preparado financeiramente, inclusive, né? Como eu disse, eu saí agora de uma reunião com o prefeito disse assim, ó, eu só quero ter a oportunidade de nós comprar a vacina, que eu quero comprar para todo mundo Termina. que está aqui no município. Então, assim, ó, é a nossa esperança, é o governo liberar a compra para os municípios, né? O Imbé, como tu falaste, foi um dos primeiros a sinalizar e a gente está preparado para comprar. Então, a gente só quer ter essa oportunidade, porque daí é o seguinte, a gente compra para toda a população, se a gente tem, vamos dizer, então, se a gente tem 35 mil habitantes, 40 mil habitantes, R$ 100 a vacina, tu vai lá e compra para todo mundo, investe 4 milhões, 5 milhões aí, e vida, Que é né, o normal preço para de as uma pessoas. praça, não é, secretário? É o preço para fazer uma praça? Exatamente, a gente vai sofrer um pouco com as perdas que a gente teve, que cada vez a gente perdeu pessoas próximas, né? Eu perdi agora uma semana um padrinho, Imagina. um queridão meu, de parceiro da vida inteira, Eu, né? amigos Que a estão gente doentes, conseguiu. conhecidos Os morreram, amigos colegas, estão imagina. doentes, o vizinho da frente que faleceu, é Eu assim que já está na nossa tive. volta. Eu É. também. Então eu digo assim, Nós temos que nos dar por satisfeito, eu e o senhor, né? Estamos aqui Sim, os que dois estamos vivos, conversando, né? por Nossa Senhora. Que tivemos e estamos vivos. Então, assim, É. ó,
Tudo que a gente quer e a gente tem essa ansiedade é que liberem a compra para os municípios, que a gente quer adquirir a vacina e vacinar toda a nossa população. É verdade. Me diga, e o que falta então, isso seria uma liberação, do governo federal para que os municípios Do consigam governo entrar em federal. contato com as farmacêuticas? Tem tratativas já, viu, né? Do consórcio tem tratativas com os laboratórios. Tem sinalizado uma pré-compras, né, com os laboratórios, negociação de preço. Me O presidente parece assim tudo Bolsonaro andou ok. assinando um documento nesse sentido lá, né? Dividindo isso, né? Que os municípios poderiam também, Dividindo isso, né? eu Essas. acho que está próximo, tá, Cláudia? Eu acho que está próximo, assim, depois de tanto negar, né, essa doença, o nosso presidente agora me parece que está olhando um pouco diferente, assim, né? Que eu acredito que a gente já poderia, né, de repente, lá no início do ano, Ter ter resolvido, acho que adquirido é. essa vacina, Acho que o presidente achou ter que adquirido. isso se debelaria com mais facilidade. Eu Ele acho que ele achou que acreditou. terminaria sozinho. É, não é. Primeiro ele acreditou naquilo que eles dizem lá, que a contaminação de rebanho, né? Os cientistas A diziam que imunidade de não, rebanho. alguns diziam que sim, né, que contamina uma grande parte da população e ela fica autoimune. Mas não tem autoimunidade, porque eu e o senhor Não, estamos livres por 6 meses, né? Depois podemos adquiri-la de novo. essas novas variantes aí que tiveram mutações e elas vieram com muito mais força, Muito mais força. né? Eu tive uma delas e sei disso. O índice de mortalidade hoje não é o mesmo de É. 6 meses atrás. Não. Então, assim, eu acho que a gente tem que é o que está acontecendo, né? Os governadores e deputados pressionaram o governo federal para que libere a compra. Os Libere a municípios compra, vão deixa lá. que cada um se vire com a sua. Olha, eu vou Exatamente. comprar uma quantidade aqui e vou mandar para vocês. Tá. Isso. Quanto vocês compraram? Compramos tanto. Agora nós vamos comprar mais uma quantidade e mandar, porque assim nós vamos terminando com isso. O Brasil é bem visto no mundo é da nossa época, pólio, lembra? Poliomielite, que as mães chamavam popularmente de paralisia infantil, as crianças ficavam com deficiências físicas e o Brasil vacinou contra aquilo e terminou a meningite, o sarampo. Erradicamos, né? Erradicamos aquelas pragas todas e vamos E erradicar mais essa aí agora. se Deus quiser, cara, a gente tá com força para isso. Eu quero estar presente aqui para a gente ter essa vitória. Se Deus quiser. Agora vamos mais à frente um pouquinho. Todo mundo está apanhando muito com isso. E o senhor sabe que eu fui atendido num dos postos de saúde do município. E vi lá a equipe trabalhando com um brilhantismo muito grande, eu sempre conto a todos. E eu até achei bem interessante que a enfermeira olhou para mim e disse assim: sai daqui. Tu tá ótimo, não, tua respiração tá boa, tua família tá bem. Sai daqui, saiam daqui. Sai, não me volta aqui, vai para casa, toma um suco, o remédio direitinho e tal, que assim vai recuperar. E realmente nós nos recuperamos, ela tinha razão mesmo. Claro, a pessoa falando com experiência, né? Claro. E eu me lembro, vai fazer quase um mês que eu estive lá, e essa equipe ainda está trabalhando. Como é que está a saúde emocional e o cansaço das equipes? Eles estão numa fadiga danada. A vacina também tem que vir, porque daqui a pouco eles vão começar a perder a capacidade de atender até psicologicamente, que isso é uma loucura, não é, secretário? Isso, Cláudio, essa aí é uma preocupação nossa também, né? A gente, e aqui, a gente não se cansa de parabenizar os nossos funcionários de linha de Heróicos. frente, heróicos e incansáveis, né? Que normalmente, né, um profissional, ele para ter uma remuneração mais ou menos digna, ele tem que ter 2, 3 jornadas de trabalho. Então, assim, por aí tu imagina, Cláudio, tu sair daqui, tu ir pro plantão no hospital, sair do hospital e vir para cá, e tu tem que manter um equilíbrio, tu tem que manter uma disponibilidade de Vigor atendimento. físico, equilíbrio emocional e o foco, Exato. cansado. Não é fácil. Alguns, né, que a gente sabe que Os não que por estão desde o força própria, começo mas por. já estão entregues, né? Estão próximos da fadiga de ter que parar. E não tem profissional para repor. Isso é outra coisa que eu queria lhe perguntar. O senhor está conseguindo contratar médicos e fazer reposição da turma que tem que dar uma parada de vez em quando, que até por força da própria profissão no começo se contaminou? Não tem jeito, não tem profissional. Temos dificuldade.
Todos têm dito isso, todos os secretários com quem temos falado de saúde têm dito que estão com dificuldades de contratação, principalmente de médicos. O que que houve? Eles estão não os jovens que entram no mercado não estão se interessando por esse momento da medicina ou estão todos em serviço? O que que é isso, secretário? Eu acho que nós perdemos o. Oi? O áudio, nós perdemos o áudio, né, do secretário. Vamos ver se a gente recupera. Não? Tem que refazer a ligação? Vamos refazer a ligação com o secretário de saúde do INBEM, então. Nós estamos aqui conversando com o secretário Thierry Zemerim, já no finzinho da nossa entrevista. Nós perdemos o contato com o secretário. Vamos refazer a conexão agora, né? E só para parabenizar o secretário por tudo que tem feito aí ele e a sua equipe, né? Já estamos refazendo a conexão. E lembrando a todos, né, que isso que disse aqui o secretário Emerim é uma coisa que você tem que ter muita atenção. Nós precisamos nos cuidar, nós precisamos nos isolar e sairmos à rua só quando for extremamente necessário ou não saímos. Secretário? Agora de volta. De volta. Pois é, eu estava lhe perguntando já no finalzinho da entrevista sobre a contratação de profissionais que todos os secretários, bem como o senhor, estão queixosos, né? Não está fácil. Muita dificuldade, Cláudio. Eu acho que aconteceu o seguinte, tá? A leva de médico que se formou no último ano, tá? Ela se sentiu insegura de trabalhar na linha de frente COVID. Onde no primeiro momento nós tínhamos pacientes com sintomas leves, que poucos pacientes eles evoluíam por uma síndrome respiratória grave. E nessa nova variante da doença, não foi bem assim. Muitos pacientes evoluíram para uma forma grave da doença. E os Agressiva, né? médicos novos se sentiram inseguros de trabalhar com pacientes graves, COVID, e os existentes foram insuficientes. A quantidade foi suficiente porque aumentou muito a demanda. Ano passado eu tinha um médico que atendia no COVID. Hoje, por exemplo, eu tenho três no plantão. Que loucura. Não foi fácil a gente conseguir, tá? Até o seguinte, hoje a gente lançou aí na rua uma contratação, tá? Foi por compras hoje uma contratação emergencial Emergência. de médicos pro COVID. Então, assim, porque não tá fácil, além, né, a gente quer garantir primeiro, né, a gente garante primeiro o atendimento médico, É. mas vem a enfermagem, Tem vem uma o turma condutor de atrás, né? Vem o ambulância, enfermeiro, o auxiliar, o técnico, o e aí vai indo. técnico, vem a higienização, vem o É. recepcionista, que tem medo de trabalhar no COVID, a Também. higienização não é diferente, então, assim, não foi fácil, né? Não foi fácil, eu digo pelo INBE, mas a gente conversa com os outros colegas. Eu converso com o Luciano, eu digo, cara, como é Sim. que tu tá aí de médico? Ele Mesma assim, coisa. eu era para ter três, tem um no plantão. Que E quando loucura, né? tem? Quando Então, tem. assim, a gente sabe que não foi fácil, mas a gente tá aí é para luta. Nós não vamos desistir, nós vamos seguir firme até que a gente vacine todo mundo e a gente passa essa página, né, É de verdade. sofrimento aí. Se Deus quiser. Secretário Thierry Zemerim, meus parabéns pelo trabalho à frente que o senhor tem feito, à frente da Secretaria de Saúde, perdão, do INBEM. Quero que Certo, Deus Cláudio. abençoe o senhor e a sua equipe, né, que tão bem tem atendido as pessoas dentro das medidas do possível, tem atendido bem. Por Certo, motivos Cláudio, muito esses, o senhor obrigado. declinou aqui, né? E Muito volte sempre que for necessário. obrigado à Tendência que nos deu a oportunidade aí de volta e meia a gente passar, né, um Isso. pouco aí para nossa comunidade do que a gente está passando aqui. Um Muito bem, abraço a então. todos. Um Ficamos à abraço, disposição. leve o nosso abraço a todos e até a próxima oportunidade. Certo, um abraço. Nós vamos agora para os números do Covid de hoje e também para a previsão do tempo. Já já, não saia daí que nós voltamos rapidinho.
E depois da nossa entrevista de hoje com Thierry Zemerinho, secretário da Saúde do Imbé, que também falou com a gente sobre, não é, todos os problemas que estão sendo acarretados pela pandemia que aí está e a dificuldade que os municípios têm vivido, não é? Nós falamos na semana passada com Luciano Saltiel, que falou por Tramandaí, ele que lá é secretário também da Saúde, e todos eles nos falam da mesma forma e da mesma, no mesmo sentido, não é? Agora, na sexta-feira, nós vamos ter por aqui o Genaro, novamente, lá do hospital, né, do hospital de Tramandaí, que vai nos falar das condições de atendimento e o que o cidadão precisa fazer para obter o atendimento quando necessário. São os cuidados, a máscara, o distanciamento, não é? E também vai falar sobre uma fake news que circulou por aí, dizendo que o hospital não atendia as pessoas. Não é verdade, o Genaro vem aí para falar agora na sexta-feira com a gente sobre isso. Mas isto será na sexta, hoje estamos na quarta, você pode ver ali atrás, está o lago, está uma tarde, um final de tarde muito bonito, mas ainda estamos sob bandeira preta. E os números do corona, né? O vento está me tirando aqui o meu script da mão, mas os números do coronavírus hoje no estado do Rio Grande do Sul, atualizados às 16 horas e 40 minutos, confirmados 809 mil casos e 39, recuperados 760.705 e os óbitos já estamos, olha só, em 17.748 gaúchos mortos até agora, em detrimento da pandemia do Covid-19. Taxa de ocupação dos leitos em UTI está em 105,3%. E a gente vai caminhando naturalmente para um desfecho, é óbvio, não é? As vacinas, tudo isso, mas todo cuidado é pouco. Números do coronas em Tramandaí, números do corona em Tramandaí atualizados ontem às 22 horas. Confirmados em Tramandaí 4.907 casos, recuperados 3.081, hospitalizados são 16 e os óbitos estão em 127 até agora. E no Imbé, os números do corona são o seguinte, atualizados ontem também, 21 horas, confirmados 2.858 casos, recuperados 2.723, hospitalizados 24, óbitos são 74 óbitos até agora, né, no município do Imbé. Previsão do tempo. Vamos lá para a previsão que vai acontecer aí nas próximas horas. Hoje, sol, muitas nuvens. Pancadas de chuva houveram à tarde e à noite, né? Pode ter pancadas de chuva. Máxima 25 graus e mínima 21. No momento fazem 24 graus e está assim. Sol entre nuvens e um belo final de tarde. Quinta-feira, com algumas nuvens, não chove. Máximo 28, mínima será de 21 graus. Na sexta, sol e aumento de nuvens pela manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite, e também a máxima será 32 graus e a mínima de 21 graus para a sexta-feira. Nós vamos ficando por aqui, agradecendo aos nossos patrocinadores, a WebSul Telecom, né, que faz de tudo para levar boa internet à sua casa, à sua empresa, aonde você estiver. A WebSul Telecom, uma solução muito inteligente e de muita confiabilidade e com alta qualidade no produto que oferece, que é a internet. WebSul Telecom, está no rodapé do vídeo, você liga para eles e também entre para a família WebSul. Sindapa, Tramandaí e Imbé. Sindapa é a solução fantástica para a sua empresa, para a sua casa, segurança para a sua empresa e sua casa na Sindapa, com certeza, não tenha dúvida disso. E também, claro, Julius, o Julius Herr, que agora, dentro dos novos regulamentos editados pelo governo do estado no seu último decreto, já pode estar em operação. Está aqui no rodapé do vídeo e você liga lá para o Julius Herr e faça a sua reserva, claro, para dar um jeito no cabelo, para dar uma melhorada na aparência, afinal, autoestima também é um remédio, não é mesmo? E aí temos a Tiamari. A Tiamari e a Sopatas. A Sopatas leva o seu pet
Leva o seu pet para tomar aquele banho gostoso. Ele pode participar do Clubinho das Sopatas. E lá no Clubinho das Sopatas é um clube de descontos, aonde você, claro, paga menos pelos serviços que o seu pet vai usar lá, né? Vai desfrutar. E agora também, os gatos podem ir lá tomar um banho a seco. É só ligar, tá no rodapé do vídeo, a Tiamari manda a equipe em casa buscar a bicharada e devolve eles cheirosos e maravilhosos para você. E para os cãezinhos, claro, lá tem hotel e a creche para passar o dia, hotel para ficar quando o dono vai viajar, o cão fica lá, né, o seu pet. E lá na Doutor Flores, em Porto Alegre, é a Profimac quem faz a manutenção de lentes e máquinas para ficar uma boa imagem, assim como a nossa. O Valdeci, naturalmente, ele faz a manutenção na sua máquina e ela não vai te deixar na mão naquela hora que você quer eternizar aquele momento. Vá lá na Profimac, fale com a equipe da Profimac, está aqui no rodapé do vídeo. Você fala com eles e com certeza vai ser bem atendido. Doutor Flores, lá em Porto Alegre, a Profimac. É isso então. Nós vamos voltar na sexta-feira, como já anunciei, com a entrevista do Luiz Genaro, do Hospital em Tramandaí, que vai nos falar sobre como está lá, né, as condições de atendimento do hospital, e também vai nos falar sobre aí um fake news que andou rodando por aí, que é um absurdo, não reflete de forma alguma nem a posição e nem os extraordinários serviços prestados pelo Hospital de Tramandaí nesse momento tão difícil que nós estamos vivendo, que é a pandemia do Covid-19. Fiquem todos muito bem, fiquem com Deus. Distanciamento e máscara, por favor, vamos resistir até a vacina para que possamos todos nós, não é, nos salvarmos, né, salvar as nossas vidas e salvar a vida dos nossos irmãos, dos nossos vizinhos, dos nossos parentes. Use a máscara, mantenha o distanciamento, vamos ter cuidado conosco e com todos que nos cercam. Até sexta-feira, um abraço, um beijo a todos.